뭘 감았어, 야니? 내 머리. 엄마가 감아줘, 아빠가 감아줘? 엄마가 아빠 감아줘? 아빠가 더 잘 감네. 소파에 타고? 알았어. 소파에 타고? 앞에도 조금 닦아야지. 타고? 타고. 아빠만 알아요? 응. 엄마는 몰라? 응. 또 배야, 아쇼. 배가 왜 이렇게 커? 뭐 먹었어? 어디 보자. 잘 익었나? 일로 와. 잘 익었나? 몇 번은 봐요. 사비야. 알지, 야나. 이거 삼촌이 준 장난감 예뻐요? 응, 보니토. 보니토. 예뻐요 해야지. 예뻐요. muito carro não tem. E daí acabou carro e daí ia comprar muito carro, muito. 이제 그만 사야겠네. 네? Já tem. Oi, gente, tudo bem? Tudo fé? Eu tô bem. E você? Tô bem. Não tá, né? Tô... Bom, tio filho! O primeiro do avião 1, né? Tá. Você vai comprar avião e trem? Vai? Quero um choqueta. E aqui... Tem um presente pra você, você quer? Quer. 기다려, 바꿔. 거의 온 치즈. Você sabe o que é isso? O que é? 뭐야, 이거? Você sabe o que é? Cebetom. Cebetom. Abre pra ver. Forte? 뭐 있어, 안에? O que é isso? O que é isso? Não sei. Presente. Pega um. 봐봐, 뭐 이제 아예 돈 장난감인 줄 알았어. Dinheiro. Dinheiro. E o que dá pra fazer com dinheiro? O que você vai fazer com esse dinheiro? Brincar. Será que não dá pra comprar algumas coisas? 어. 이거 책도 살 수 있고. Você não quer comprar mais livros? Quer sim. E o que mais? Tem um monte de dinheiro, dá pra comprar muita coisa. 그럼 엄청 많지? Monte. 엄청 많아요. Tudo do eu. Vai comprar um monte de livro carro, tá bom? De carro? Uhum. Só isso, só livro, né? Mamãe, não vai comprar isso? Uhum. Quer que a mamãe guarda? Uhum. Eu já né? Feliz Ano Novo, muito bem. Feliz Ano Novo. Assim. Grande fala, grande. Feliz Ano Novo. Agora guarda. Guardar. Aquela boca, né? Uma boca, né? Papai. Papai. Guarda. E aí, qual é? Pra Manu não vir, né? Manu. Manu. É? Manu não vai pegar. Eu Manu é rápido. Manu é uma certa agora. Sobre zumbi. Oh, muito bom. Nome é hoje, nossa escola. Sim. Sim. Oh, é muito bom. Eu ainda nunca assisti. Muito bom, assisti. Já assisti tudo? Muito bom. Já tudo? Eu falta dois episódios pra mim terminar. Ah. Já foi. Já foi? Sobre por quê? Primeiro eu quero comer. Não comi nada hoje. Ah, tá longo, tá. Você quer alguma coisa? Pão de queijo? Ele quer um pão de queijo. É frango também? Tá, um espetinho de frango e um pão de queijo. Isso, né? Esse é frango, né? Isso, frango. Ah, esse dali. Eu quero quente. Muito dinheiro. E nada? Ela ainda não respondeu. Ainda? Eu mandei agora. É. Isso, Odile. Ligo. Não é, aqui, ó. A Manu tá emaralda. Provavelmente 11h40 ela vai chegar. Maral? Ó. Você sabe? Ultimamente tá chegando, tá muito perigoso. É sempre.
Perigoso para raspando? Esse dia atiraram o taxista. Taxista? Prefere São Paulo, São Paulo, Coreia ou Pacífico? Eu? São Paulo. Eu gosto. Não prefere Coreia? O que que tá fazendo, Carolina? Ah! Oi! Oi. Tudo bem? Tudo bom? Como é que você tá? Vamos! Foi divertido? Foi! Muito? Foi! Ela ainda amigável com você? Hã? Ela ainda é amigável com você? Ah, se ela ainda gosta de mim, eu acho que sim. Tomara que sim, tomara que ela não tenha enjoado de mim. Você ajuda a casa muito limpando alguma coisa? Roupa? Um pouco. Um pouco? Um pouco. Como é que é a história? Acho que depois o calor é mais grande do que mano.만나서 먼저 손 점검 하는 거예요? 기분이다. 제일. 제일이야. 제 눈가 비우네? 응. 제가 고민? 내가 고민 고민이다. 조금. 너무 땡나. 볶음밥 해 먹을 수 있고. 요거랑 참기름이랑 해가지고 볶음밥 해서 먹을 수 있는데. 안 좋아하겠지? 다 젠치 센터 아키 펄파볼. 어제가 설날이었는데 어제 구독자님께서 애들 세뱃돈을 보내주셨어요. 저번에 그 구독자 동네님하고 다른 분인데 되게 많이 계셔요. 뭐 이것저것 보내주신다는 분들이. 그래서 항상 제가 마음으로 받겠습니다 그러는데 구독자님이 오늘은 설날이니까 그걸 명분으로 해서라도 많이 보내는 것도 아니다. 그냥 애들 용돈을 주고 싶다 이렇게 하셔가지고 그냥 받았습니다. 예, 정말 감사드리고. 그리고 사실 저도 까먹을 뻔했는데 저도 형 보니까 세뱃돈 주는 게 맞는 것 같아서 마누랑 카롤한테 10만원씩도 넣어갖고 그렇게 세뱃돈을 주려고 합니다. 이스에 프라 마노 이스에 프라 카로 아베 어디 아베 마모베 게 있어 게 있어 인텐데요? 온땡 온땡 포이 운 페리아도 코레아노 인텐데요? 노메 설날 É um pa pen deu isso pra vocês. Gostou ou não gostou? Não tem como não gostar. Tchau, sebe. Tem que fazer. Você sabe fazer a cerimônia? Não, você sabe, né? Carol já sabe. Tem que fazer. Tem que fazer assim, fazer assim. Assim, entendeu? Isso, pica três, segunda. Entendeu? Fácil, né? Tá, eu só não entendi o que pegar. Sebo mais assim, ó. Um, dois, três. Sebo mais assim. Conseguimos falar direito, sim? Ou deu pra entender? Eu vou entender. Tem uns calças. É, experimenta. Acho que é só lindo, Carol. É bonito, sim. Tá, não, mas é um preço até que é razoável. Mas tem umas mais baratas lá, ó. Pega pra provar. 3,6 do Simpsons. Não, 4. Deixa eu ver o tempo. Ficou lindo. Ficou bonito? Ficou lindo. Ficou lindo. Atrás ele ficou meio estranho, ficou meio largo. Ficou lindo. Levanta aí, deixa eu ver a calça. Ah, é bonito. Deixa eu ver atrás. Lindo. Bonitinho. Que lindinho. Que isso? Ai, que lindo. Olha o que a Manu tá olhando também. Ah, não tem o tamanho dele. Não precisa ser muito caro. Olha estofadinho. Olha. Ele gosta de Homem-Aranha também. Será que vocês que sabem.